Meus amigos, antes de começar o vídeo, assim como todos, eu tenho que ajudar a tia May com as contas, quer dizer, a tia May é responsabilidade minha, não de vocês. Mas mesmo assim eu preciso. E cá entre nós, o lance das fotos com o JJ não vai bem. Então, um breve jabá. Eu venho com uma parceria com o Nopin, que basicamente é um software que vai melhorar, e muito na maioria das vezes, a sua conexão para jogos online. Mesmo que a sua conexão já esteja otimizada de natureza, seja top de linha, o Nopin ele faz mais do que isso. Inicialmente, ele vai fazer a melhor rota possível entre o seu computador e o servidor do jogo, reduzindo assim a sua latência, melhorando seu ping, reduz sua perda de pacote, diminuindo significativamente o seu lag naquela play bonita, aquela play profissional, aquela call do bronze que só você sabe fazer, e além disso, ela ainda aumenta o seu FPS. Aí eu te pergunto, vai perder essa? Se ajude e ajude o canal. Crie uma conta pelo meu link que está na descrição do vídeo e seja aquele bronze profissional. Agora, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Ieteti sotu rotu o bastu imokijen o yatu inastek o torikuno. Yeah.
Thank you.
E aí, tá cansado de jogar os seus jogos online com lag, ping ruim, baixo FPS? Então venha para o NoPing, vem que o Aranha aprova. Link na descrição.